Gente, eu tô com a galera da BBC aqui em casa e a gente vai falar um pouquinho sobre a cerimônia de abertura e sobre a minha carreira. Já é a quararelésima entrevista em inglês, já, daqui a pouco minha cabeça não processa mais nada. What? Eu já tô aqui misturando espanhol, inglês, já foi coreano, já não sei mais o que eu tô falando. I'm telling my fans that I don't know which language we were talking. Because sometimes it's English Are you recording and Spanish. Snap? Yeah, Snapchat. English. Performing at the Maracanã Stadium at the Olympic Games, yeah. Where the world is watching. Yeah, I will be with two friends, three, and they have age to be my fathers or my grandfathers. For me, it's something so special. What time are you getting there, by the way? I don't know. I think 4 p.m. financial, so I want to go there now and stay there, waiting. Her name is Andrea Negrias, and she's a Brazilian, powerful woman. She's amazing, and the dress is very, very... É tanta entrevista em tanta língua que já tá dando um piripaque na minha cabeça.